chance única Magalu. Dois produtos imperdíveis. Uma única chance de aproveitar. Smart TV 54K LG de 3.299 por 2.799 ou 10 de 279,90 sem juros. São 500 de desconto. Conjunto de panelas 6 peças com panela de pressão de 299 por 199 à vista. São R$100 de desconto. É isso mesmo. Dois produtos. Uma chance. Chance única Magalu. Corra pra loja.